moderno, caralho. Que moderno. Aí. Agora vamos dar um trato aqui, um talento para. Mas o filho da puta não vai querer, não vai parar mesmo? É isso que você tá falando pra mim? Vou tirar o cabo aqui. Vai ter que ser assim. E aí trazer ele pra cá. Pera um pouco. Vou pôr um apoio aqui. Isso. Tá dando pra ver direitinho aí, pessoas? Tá, né? Perfeito. Então vamos lá. Bom, o que consiste essa modificação, gente? Essa modificação é o seguinte: são quatro tipos de ganhos diferentes. Nessa chave aqui, você tem a porra do germânio que o Leonardo não para de mexer o saco. Aqui você tem diodo liquidificador, que é o N44001 ou 2, depende. Aqui, pra cá, essa chave aqui bom, de novo, explicando de novo, desculpa. Vamos começar por esse lado aqui. Quando você põe pra cá, você isola essa chave. Aí você tem o ganho aqui. É isso? Deixa eu ver. Desculpa, é isso aqui, ó. Quando você põe pra cá, né, nesse caso, você isola essa chave. Isola essa chave. Então aqui você tem LED. E aqui você tem sem nenhum diodo na placa. Para cá você joga o ganho para essa chave. Então aqui você tem germânio e aqui você tem um N4001. Então são quatro tipos de ganho diferente: 1, 2, 3 e 4. Perfeito? 1, 2 no meio, aí joga para cá. Vem para essa chave 3 e 4. São quatro tipos de ganhos diferentes. Fora isso, essa modificação, ela é assim extremamente doce. Quando eu experimentei, eu comparei com a Rectihead, então e com uma Sustânia que eu tenho aqui também, e dá para ver que é uma modificação diferente. O MT2 ele mantém o ganho alto, mas é super doce, não tem abelha, não tem, bicho, é impressionante como é gostosa a sonoridade. Então vamos lá, vamos ver algumas. Desculpem aí as execuções não muito fodidas de coisas de ganho alto, mas é que eu não, meu, não tenho essa manha toda, né? Então vamos lá. Vamos primeiro então no germânio. O ganho no germânio, tá? Vocês lembram que eu uma live que eu fiz sobre o MT2, que eu achava que a equalização dele ainda era um pouquinho ardida,
nesse não tem mais, ó, cara, eu tô com agudo no pau e não tem nenhuma aspereza, nenhuma. Olha que louco isso. Abrir mais o volume e fechar um pouco o médio. Pode abrir o agudo, o ganho. Essa é a clipagem de germânio. Então, quando você muda para o diodo, para um N4001, você tem um acréscimo de cabelo, né? E um pouco mais de definição. O germânio, para quem quer um alto ganho com um pouquinho de uma braveza faseada, é excepcional. Se você aumentar o grave aqui e fechar um pouquinho o tone, o agudo e abrir o médio, nessa regulagem aqui, por exemplo, você vai ver que tem um quase que um buzz. Ele é bem, bem legal. Seria um alto ganho por causa do germânio meio fuzeado, né? Para sacar, aí quando vai entrar, vocês vão ver agora a diferença, é, e até um pouco mais de volume quando entra no 2N, é, no N, um N4001. Thank you.
sacaram como ele fica extremamente macio e não tem nada de áspero. Agora aqui a gente vai passar pro LED, tipagem LED, de baixar o volume, porque o negócio vem absurdo e entra muito, muito brilho, né? Ser somado com um overdrive que fica bom demais. Vou somar com o Pandora para vocês verem. Dúvida, tirando esse Pandora da linha, deixa eu ver se tem alguma dúvida, alguém está querendo saber alguma coisa, qual o valor desse brinquedo, tá lá, até para tocar o chip, dá mesmo, boa noite, mestre Rossetti, o Claudio Var, aumenta o volume do amplo, muda a caixa de posição, tá dando... Pra ouvir a palheta das cordas. É que, cara, é por causa da porra do celular. A caixa tá alta, tá um puta volume aqui. O celular comprime, não adianta. Posso tirar um pouco, deixa eu ver se sai um pouco de perto. Vamos lá.
dá pra fazer com essa bosta. Ó, então tá aí a mod do Monte Alamos. Próxima vez eu trago um guitarrista que sabe tocar com esse troço, com esse alto ganho desse jeito. Três ganhos completamente diferentes, modificação completamente doce, não tem mais abelha, você tem um som de ganho alto, a lá Big Muff com overdrive, como fosse um Gilmore, né? Você consegue essa textura meio até um Muff. Tem uma coisa aqui que o Monte Alamos fala que dá pra fazer, quer ver? Que é uma sonoridade meio Eric Johnson mesmo. Quer ver? Olha que louco isso. Pedal de distorção monstruoso, com uma capacidade de timbres enormes, que vai desde esse macio Eric Johnson até passando por uma sonoridade Gilmore, se você colocar um chorus junto com um bom delay, somando com o overdrive ele vai muito bem, e com o compressor também ele vai fantástico, é foda, assim, cara, médios bonitos, não é ardido, não tem aquele som de abelha, essa porra não tem nada. Então fica a dica aí, quem quiser uma saturação de ganho alto para fazer coisas que vão desde o metal moderno até Eric Johnson, passando por todas essas vertentes de amplificadores com ganho alto, coisas meio fuzzadas e tudo mais, tá aqui um bom pedal, certo? Então vamos lá terminar essa. Opa. Terminar esse ao vivo. Vem cá. Alguma dúvida? Deixa eu ver se tem alguém querendo saber alguma coisa. Quer perguntar alguma coisa? Quais são as principais diferenças entre. Vertente mesmo, Rafael. O Rectiad é uma modificação voltada totalmente para fazer metal. Então você tem desde o Black Sabbath até o mais novo new metal, mas é só metal, tudo que tem de metal, passa pelo Van Halen também, passa pelo grunge, passa por tudo. Esse pedal você consegue coisas mais doces, mais polidas, se você quiser fazer, por exemplo, eu tenho um pedal de drive que eu quero tocar um Eric Johnson, mas eu também quero tocar Stone Temple Pilots, por exemplo, ou qualquer coisa dessa onda. Você vai de um mundo ao outro muito mais facilmente, né? O duplo estágio de ganho desse pedal, nessa modificação, proporciona essa quantidade de ganho que você tem e a doçura, sem ficar ácido. Você vê que eu abri o botão aqui no máximo e não fica como era, como o Metal Zone é, né? Mesmo modificado. Dá para fazer Gilmore tranquilamente. O Eduardo está perguntando, sim, tem a onda. Pode pegar. Se, por exemplo, quer fazer Gilmore, cara, não tem um Big Muff, mas eu quero um pedal de ganho alto que eu possa fazer desde o rock ao Gilmore.
do classic um pouco mais agulhado, tipo Blackfoot, tipo Lynyrd Skynyrd, que é aquele som de Marshall mais comprimido e ganho mais alto. Esse pedal aqui você consegue fazer isso. Aí de repente vai mudar a praia, vai para um som Gilmour, tá lá. Vai para um som Eric Johnson, puta, é só ir lá na boa e velha dica do nosso amigo Leonardo, lá, puf, joga pro germânio, adocica aqui bem a ponta, abre o médio. Porra, você tá Eric Johnson agora, acabei de fazer alguma coisa nessa onda. Então, é um pedal extremamente versátil. Ele não é bandido como o Rectihead. E também como a Muscle, que é um negócio mais safado mesmo, aquele som mais bandidão e tal, mais nervoso e encrencado. Mas é uma saturação extremamente doce, que você pode ir por todos esses mundos que eu falei, desde o grunge, passando por Floyd, chegando numa doçura quase Muffy, quase fuzz de um Eric Johnson. Tá bom? Vamos lá. Stone Temple Pilots, fácil, faz, fácil. Brian May, a Rectihead faz mais. Eu teria que colocar uma chave aqui para injetar dois capacitores para ter aquele som anasalado do Brian May. Mas dá para fazer também. Você pode fazer um complemento dessa modificação. Aí a gente coloca uma chave onde eu injeto dois capacitores na equalização que vai para aquele som Brian May, co-co-co que ele tem. Deixa eu ver. Sim, pode falar. É exatamente como eu já te falei, Eduardo. Pink Floyd, fácil. Não, Kryptone. O cara quer que eu use o Kryptone. Oh, tá bom, vou mostrar o pedal do Dudu. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Não é o foco, mas vamos lá. Pedal do Dudu. Bom pra caralho, merece mesmo. Olha que overdrive sensacional desse pedal, se liga. Fazia.